Olá, eu me chamo Rosemary Mariotti, sou filha de Altair José Mariotti e de Julita Estopassoli. Eu sou pedagoga de formação, trabalho como professora numa escola estadual em Alta Floresta, mas também amo contar histórias. E hoje eu estou aqui participando desse projeto para contar para vocês um conto irlandês. Isso mesmo. Vou contar para vocês uma bela história que tem muito a ver com os momentos, com os tempos em que a gente está vivendo agora, esses momentos difíceis aí. Então prepare o seu coração e ouça este conto. Estamos vivendo hoje tempos difíceis, não é? Então, só que agora a gente acha difícil esse tempo por conta dessa pandemia que está acontecendo aí. Mas houve outro tempo em que as coisas eram difíceis por motivos bem diferentes. E nesse outro tempo existia um homem pobre, muito pobre. Era ele, a sua esposa e seus 8 filhos. Esse homem era muito trabalhador, mas por mais que ele se esforçasse, por mais que ele trabalhasse, a sua família ainda passava fome. Viviam momentos muito difíceis. Ele procurava serviço, ele tinha vontade de trabalhar, mas nem sempre encontrava serviço, encontrava pessoas que quisessem contratar os seus serviços. E essa situação foi ficando cada vez mais difícil. E por não suportar ver sua família passando fome, passando ali tantas dificuldades, ele resolveu sair pelo mundo. Isso, o desespero era tão grande que ele resolveu andar. E foi andando, até que de repente ele percebeu algo ia se aproximando. Ele olhou meio desconfiado, mas o que é isso? Ele percebeu o que era. Estava vindo ao seu encontro o diabo. Isso mesmo. Apesar de ser uma pessoa pouco instruída, que não tinha uma faculdade, não tinha frequentado escolas, tinha uma coisa que ele conseguia distinguir. Aquele era o tinhoso. O cheiro de enxofre inconfundível. Aquela capa preta que mal escondiam os pés de cabras virados para trás, era o tinhoso, sim. E ele foi se aproximando, bem com aquele jeitinho de diabo mesmo, sabe? Fala aveludada, convidou para tomar um trago e então fez uma proposta. Disse ao homem que as coisas poderiam ser mais fáceis, que a vida poderia ser maravilhosa e que ele poderia dar tudo isso ao homem, com uma coisinha apenas. O homem teria que lhe vender a alma. Isso mesmo. Para melhorar a sua situação, o homem teria que vender a alma ao diabo. Era muita tentação, vocês não acham? O homem ficou ali, pensou, enrolou barba, desenrolou barba, tentou argumentar com o diabo, mas não teve jeito. O diabo estava irredutível. Era aquilo, vida boa e dava-lhe a alma. Pronto. Depois de muito pensar, o homem acabou concordando. E foram fazendo os acordos ali, até assinaram um contrato. Tinham mais 2 detalhezinhos nesse acordo. Primeiro, o diabo deu-lhe um tambor para que o homem tocasse esse tambor sempre que precisasse de alguma coisa. E o outro detalhe, tinha um prazo. Sim, o trato deles tinha um prazo para terminar. Duraria 20 anos. Por 20 anos ele ia viver maravilhosamente bem e depois o diabo vinha cobrar a sua parte, ou seja, a sua alma.
Negócio fechado, o homem voltou para casa. Quando chegou em casa, ele não contou o que havia acontecido para a mulher, o seu encontro e a sua venda de alma ao diabo. Ficou, boquinha fechada. A mulher também não perguntou nada, não quis saber de onde vinha todo aquele dinheiro, como a vida deles tinha melhorado tanto assim da noite para o dia. Era casa nova, era carro, muito dinheiro, viagens, presentes para os filhos, mas tudo bem. E assim eles viveram por muito tempo. Até que um dia, o homem acordou com um pensamentozinho, sabe aqueles pensamentos que ficam ali, e não saem da sua cabeça? Então, ele se lembrou que o prazo estava chegando ao fim. Ele teria que entregar a alma que ele vendeu ao diabo. E aí esse pensamento que não saía da sua cabeça ficou ali. E passaram dias e semanas e ele foi ficando triste. Já não conseguia mais dormir, não comia direito. Estava ali assim, acabunhado, muito, muito triste. A mulher, que observava tudo, não suportou mais ver aquela situação. Chegou um dia que ela disse ao marido: ou você me conta o que está acontecendo, ou você vai morrer de tristeza, homem, por favor. E então o homem, sem outra alternativa, contou à mulher tudo o que havia acontecido lá há um certo tempo atrás. Contou do seu encontro com o diabo, contou-lhe que tinha vendido a alma, falou do tambor e também do prazo. A mulher ficou, analisou toda a história e disse para ele: calma, eu tenho uma ideia, não está tudo perdido não, vamos lá. Você me disse que ele te deu um tambor, certo? Certo, disse o homem. Então você vai tocar esse tambor e quando o diabo aparecer, você pede a ele que construa igrejas, capelas, muitas por aí. Nossa, mulher, mas que boa ideia, disse o homem. E ficou todo animado e correu para falar com o diabo, porque ele pensou: ele não vai querer construir igrejas. Imagina, diabo que se preze, não se mete com igrejas, né? E aí eu estarei livre, não preciso mais entregar minha alma a ele. E assim se foi. Chegou, tocou o tambor e o diabo apareceu. Você está me chamando porque você sabe que o seu prazo está chegando ao fim, não é? Disse o diabo com aquela cara que só ele sabe fazer. Faça o seu pedido, mas saiba que depois desse você só tem mais um. Então quando você fizer o próximo pedido, você vem comigo, disse-lhe o diabo. O homem respirou, tentou se acalmar e pediu então o que tinha combinado com a mulher. Sabe, senhor diabo, quero que o senhor construa aí algumas igrejas, algumas capelas, alguns oratórios por aí, sabe? Dá para fazer isso? O diabo nem fez cara de Deus me livre. Rapidinho, tinha capela, igreja, oratório para todo canto. Foi fácil. O homem voltou para casa triste. O plano não tinha dado certo. Chegou e falou: mulher, eu estou perdido mesmo. Terei que entregar a minha alma ao diabo, porque se até igrejas ele construiu, então não tem jeito. Mas a mulher, sabiamente, disse ao marido: espere, eu tenho um outro plano, uma outra ideia que eu guardei para o final. Você vai voltar lá, vai tocar o tambor e vai pedir a ele que transforme esse povo que manda aí, sabe, os governantes, que transforme todos eles em homens honestos. O homem olhou,
transformar os governantes em homens honestos? Ele não entendeu muito bem o que ela queria com isso. Achava assim que não era uma grande coisa para o diabo, não. Mesmo sem entender muito o plano da mulher, lá foi ele. Novamente tocou o tambor com toda a sua força. E o diabo apareceu. Com cara de sono, e falou: mas já? Nem deu tempo de tirar uma soneca na frente da minha lareira nova? Mas você sabe que após esse pedido você vem comigo, né? Vamos lá, pode fazer o seu pedido. E o homem, meio desenchavido, sem graça, sem acreditar muito que aquilo ia dar certo, falou: seu diabo, quero uma coisinha bem simplesinha. É um pedido bem à toa, o senhor nem vai ligar de fazer. Sabe o que eu queria que o senhor fizesse? Então, esses homens que tem aí, esses que mandam no mundo, sabe? Governantes, reis, juízes, delegados, esse povo todo aí, deputados, sabe? Esse povo é que gosta de mandar. Então, já, eu queria que o senhor transformasse eles em pessoas honestas. É uma coisinha à toa, coisinha de nada. O diabo, então, ficou mudo, ficou vermelho, ficou muito zangado. E depois voltou ao normal. Coisinha à toa, é? Não estou acreditando. Essa ideia só pode ter vindo da sua mulher, não é? Essas ideias malucas aí, mirabolantes, só saem da cabeça das mulheres. Coisinha à toa. Então tá. Fique aí com a sua alma. Não posso atender o seu pedido. E sabe por que eu não posso atender o seu pedido? Porque se eu transformar esse povo todo aí em pessoas honestas, eu vou ficar sem carvão para minha lareira. Logo agora que eu estou com uma lareira novinha, nananina não. Fique aí com a sua alma que eu fico com os meus lá. E assim o diabo, sumiu, foi embora. O homem voltou para casa, feliz da vida, contou à mulher que o diabo tinha desistido de levar a sua alma. E assim eles viveram por mais um bom tempo, ali desfrutando de todas aquelas mordomias. No tempo certo, o homem partiu, desta para melhor. Para onde ele foi? Não sabemos. Mas de uma coisa eu tenho certeza: ele não virou o carvãozinho lá na lareira do diabo. Ele não foi lá para as profundezas do tinhoso. Porque vocês conhecem aquele velho ditado, não é? Com mulher de bigode, nem o diabo pode. Se você gostou dessa história, conte-a, espalhe por aí. É uma maravilha, acalenta a nossa alma contar histórias. Muito obrigada pela sua atenção e até a próxima.